CRB 4-1. E a torcida grita agora: queremos treinador. E o Mauro Fernandes passando esse sufoco aí junto à torcida, que ele ainda não conseguiu levar o time a uma vitória no campeonato, né? Esse é o quinto ou sexto jogo do Mauro, hein, Jorge? Tá numa sequência aí que ainda não conseguiu vencer. Quinto jogo, Rembrandt. Quinto jogo sob o comando do Mauro Fernandes, sem conseguir vitória. Isso sem contar aquele primeiro jogo lá em Brasília contra o Gama, que ele ficou apenas dando instruções. Piauí levantou para a área, bola perigosa, Marcelo Ramos! Cruzamento de Piauí. Estava livre de marcação Marcelo Ramos, e aí ele não perde. Veja o cruzamento na medida, passou por Padovani, e o toque de cabeça forte no chão, tirando do alcance do Guto. Marcelo Ramos faz 1-0 Santa aos 41 minutos do segundo tempo. Deixa o time pernambucano em vantagem, 1-0.